Assim, o ser humano ele cria períodos, né? Dependendo de como o ser humano sobrevive, para a gente tentar contar melhor a história e se localizar melhor no tempo. A partir do momento que o ser humano cria a escrita, vai surgir o período que a gente chama de antiguidade. Então, seria assim: acaba a pré-história, começa a antiguidade. Isso é só nome de período, é que antigamente o pessoal achava assim. Que a pré-história antes da história, ou seja, antes da escrita. Mas isso dá a impressão que antes da escrita não tinha história, o ser humano não produzia nada. E como vocês viram, ele já produzia. Produzia conhecimento antes do surgimento da escrita. Então, hoje, esse pré-história é um termo em discussão já, não é tão usado. Mas a gente pode usar como recorte temporal, sempre lembrando que sim, que o ser humano produzia conhecimento. Tá ok? Aí vem esse período chamado antiguidade. A antiguidade ela vai ter início mais ou menos uns 4 ou 5 mil antes de Cristo. Mas a gente tem que pensar uma coisa: a gente fala assim, mas não é uma coisa mundial, tá? Porque a escrita vai surgir na região onde hoje nós chamamos de Oriente Médio. Lá na região que era chamada de Mesopotâmia. Mesopotâmia quer dizer entre rios. Que rios? Tigre e Eufrates. Lá vivia um povo que a gente chama de Sumérios, que criaram um tipo de escrita que hoje nós chamamos de cuneiforme. Outros povos criaram outros tipos de escrita. Aqui nas Américas, por exemplo, a gente tem o povo maia e asteca que desenvolveu também escrita, uma escrita pictográfica. O que que isso quer dizer? É uma escrita através do desenho, assim como o pessoal do Egito Antigo com os hieróglifos. Então também houve um desenvolvimento de escrita, mas não foi com um tipo de código tão simplificado quanto as letras. Ainda era através do desenho. Se a gente for pensar, esse tipo de escrita pictográfica se manteve para os astecas até a chegada dos espanhóis no século XVI. Então a gente pode dizer que a gente se manteve aí entre pré-história e antiguidade nas Américas até o século XVI. Então eu não posso simplesmente tratar o mundo inteiro como se ele estivesse vivendo a mesma forma de vida com os mesmos aspectos tecnológicos. Os locais que desenvolveram a escrita tiveram um desenvolvimento tecnológico muito mais veloz. Daí a importância da gente saber ler, escrever e se comunicar. Lá na antiguidade, a gente tem a arte intimamente ligada à religião. Isso tanto se você for estudar com os astecas com a escrita pictográfica deles, se você for estudar os egípcios, se você for estudar os sumérios, os fenícios, os gregos, todos com a arte relacionada à religião. Por quê? Porque eles viviam muito em função da religião. A organização da sociedade dava baseada na fé deles. E não era uma fé cristã, porque o cristianismo não existia ainda. Então, por exemplo, lá no Egito, eles acreditavam que o faraó, que era uma espécie lá de rei que eles tinham, ele era um próprio deus na terra. Eles acreditavam em vários deuses, né? E entre todos esses deuses, existia um que era encarnado no faraó, que era o deus Horus. Então eles acreditavam, por exemplo, que se o faraó acordasse em mau humor e não quisesse que o dia amanhecesse, o sol não ia atravessar o céu. O faraó não quisesse que chovesse, não ia chover. Então, gente, era mais do que uma questão de obedecer ao rei, né? Era como se estivesse obedecendo a Deus. É diferente da maneira que a gente vive hoje. Então, para a gente compreender a arte desse período, a gente tem que tentar imaginar, tentar se colocar no lugar das pessoas que viviam naquela época, naquele lugar, com aquele clima, aquele tipo de conhecimento, sem internet para pesquisar, sem escola que nem a gente tem hoje.
Então, lá no Egito, na Grécia também era assim: se você nascia filho de agricultor, você ia ser agricultor, porque você aprendeu o ofício com seus pais. Se você era filho de escriba, você ia ser escriba. Não tinha mobilidade social. É bem diferente da realidade que a gente vive hoje. Então, como a religião se mantinha sobre uma tradição, não havia um interesse que fosse mudado, pelo menos não um interesse da nobreza egípcia. Claro, estava no bem bom, né? Eu também não ia querer. A arte também é assim, padronizada. Isso é muito engraçado. A gente vai ver isso em outras épocas também da história. Esse padrão muito determinado por um regime de governo e de crenças que quer que aquilo permaneça igual. Então a arte também permanece igual. Existe uma cultura de manter aqueles valores conforme a tradição. Então, por exemplo, na escultura egípcia, que é essa que a gente está vendo aqui, do Hahotep e sua esposa Nefret, a gente vai ter um padrão. Primeiro, representação sempre sentada. Segundo, normalmente quando é rei e rainha, eles vão estar com as mãos sobre as pernas. O que não é esse caso. Não é o faraó e a sua esposa aí que estão representados. Já sei disso por causa da posição. Outra coisa, as esculturas, elas têm sempre uma forma rígida, né? Não parece que elas vão se movimentar. Sabe? Dá a impressão que eles representaram uma pessoa brincando de estátua mesmo. Então não tem nenhuma menção ali que vai parecer que a pessoa vai falar alguma coisa, vai levantar, vai se mexer. Tem aquela posição rígida mesmo, firme. E essas esculturas do Egito, eles retratam os traços das pessoas como eram na realidade. Então essa pele morena é verdade, a pele clara também, também. Porque existia um padrão de beleza feminino que era a mulher ser branquinha. O que isso significava? Que a mulher era nobre, não precisava sair de dentro de casa. E elas também já se maquiavam nessa época para ficarem mais pálidas. Então, se vocês verem as representações da Cleópatra, por exemplo, de outras nobres, as mulheres são sempre branquinhas. Mais uma coisa, tá vendo esse cabelinho dela ali cortado retinho, Chanelzinho perfeito? Peruca, galera. Porque tinha muito piolho. Então, o que que essa mulherada fazia? Raspava a cabeça e usava peruca. Beleza, facinho de lavar, tal, pegava piolho, era só jogar fora, né? A vida é mais fácil quando a gente é rico. Outra coisa, tá vendo essa pintura nos olhos? Tem duas funções. Uma, questão religiosa, porque ela se relaciona ao olho do personagem mitológico chamado Horus. Então ele tem um significado de justiça, porque quando Horus luta para ser o eterno faraó do Egito, o olho dele é furado antes dele vencer a luta. E daí, quando fura o olho dele, quando escorre a lágrima de sangue do olho, ele transforma num raio e é assim que ele vence. Taca o raio que se transformou a lágrima no opositor dele, que é o Sete. E assim ele vence a guerra e se torna o eterno faraó do Egito. Então esse olho tem esse significado de justiça. E também eles faziam essa maquiagem porque lá é deserto, tem muita tempestade de areia e tal. E ela funcionava como um anti-inflamatório também para os olhos. Então tem esse aspecto da estética e o aspecto religioso. Hoje já se sabe que tinha chumbo na composição e chumbo é altamente cancerígeno. Mas não tem problema, porque a expectativa de vida deles era entre 30 e 40 anos, então nem ia dar tempo de desenvolver o câncer, provavelmente. Aqui, ó, a gente vê a escrita em hieróglifos. Os hieróglifos, gente, eles não são escritos em linhas como a gente está acostumado, eles são escritos em colunas. E dependendo aonde está virada a cabecinha dos bichinhos, é o lado para o qual a gente vai ler esses hieróglifos. Se eles estão virados para lá, beleza, a gente lê daqui para lá. Se eles tivessem virado ao contrário, a gente teria que fazer a leitura ao contrário. Não que eu saiba ler hieróglifo, tá? Mas eu li sobre isso já, tá bom? Na pintura, ia ser utilizado o princípio chamado lei da frontalidade. Frontalidade vem da palavra frente, porque o tronco, né, essa parte aqui entre os ombros aqui,
está sempre representado de frente. E o olho também. Vejam que o desenho do olho de frente, porque de lado o olho da gente fica numa outra posição. Cabeça, os braços e as pernas e pés são sempre representados de lado, normalmente para o mesmo lado. Tudo virado para um lado só. Então, a gente vê a pessoa que está sendo julgada aqui, é tudo para um lado só. A gente vê o Tote, que é o deus da escriba aqui, tudo virado para o mesmo lado. Né? Ó, aqui a representação do Horus, tudo virado para o mesmo lado. Aqui está o Osíris, aqui um bracinho está para cada lado, mas não é tão comum. Aqui tem a representação dos hieróglifos. A gente conversou já. Aqui são vários outros deuses para qual a pessoa que morria tem que prestar homenagem. Essa daqui é um trecho do livro dos mortos. Está falando do julgamento de Hunefer. Sei lá se é assim que pronuncia. E também tinha uma questão hierárquica. Quanto mais importante a pessoa, maior era a representação dela e vice-versa. Essa parte aqui é a parte do julgamento, em que é pesado o coração da pessoa que morreu, junto com uma pena. O coração da pessoa tinha que pesar o mesmo ou ser mais leve que a pena para a pessoa passar pelo julgamento e viver no mundo de Osíris. É mais ou menos equivalente ao céu dos cristãos. Eles não tinham nada equivalente ao inferno, tá ok? Se a pessoa tivesse o coração que pesasse mais do que a pena, esse deus aqui comia o coração e a pessoa deixava de existir. Não tem nenhuma referência a inferno aí.